O objetivo do nosso projeto é comprovar que a matéria orgânica vai se decompor muito mais rápido do que a matéria orgânica junto com a matéria não orgânica. Nessa parte será colocado matéria orgânica como casca de alimentos, como a casca da banana, junto com materiais recicláveis, como garrafas PETs, e na parte de baixo serão colocados apenas materiais recicláveis. A matéria orgânica será triturada e as minhocas ajudarão no processo de decomposição, tanto na de cima quanto na caixa de baixo. Nessa caixa já existem alguns ovos de minhoca, porém a gente comprou mais e vamos colocá-los junto com a matéria orgânica.